Professora? Oi. Tá me ouvindo? Eu estou te ouvindo, e você está me ouvindo? Não. Não está me ouvindo? Agora tô, peraí. Ah, tá. Pronto. Tá me ouvindo, professor? Eu estou te ouvindo super bem. Beleza, ótimo. Então tá. O Conrado tá fazendo a conexão dele. A gente teve um problema técnico aí de conexão que ontem não deu problema no teste, mas deu hoje. A gente já resolveu. Só aguardar uns minutinhos. Tá Bom bom. Dia, amiga. Bom dia, prof. Tudo bom? dia. Tudo bem? É, não estou te vendo. Oi, meu. Tudo Tá bom? aqui. Tudo e você? Tudo bem. Tudo bom. Ver. Precisa de algum suporte com o Conrado, Migue? Não, tá tudo certo. So far, so good. Ele. Estamos só esperando ele se conectar. Deu um problema na conexão dele que não tinha dado ontem no nosso teste. A gente já vai resolver. Bom dia. Bom dia. Não estava naquela equipe, tinha me excluído dela. Oi, prof, tudo bom? Bom dia. Tudo. Bom dia. Bom Oi, dia. Sete, bom dia. Bom dia, Miguel, Kátia. Tudo bem, tudo bem? Oi, tudo bom? Aí, alô, será que já está por aqui? Quem? Ela estava me falando. Ela estava no celular, Elô. Ah, oi, Elô, tudo bom? Te escutei. Oi, tudo bem. Oi, Elô. Oi, bom dia. Ah, agora te vejo. Uma cara de sono, Elô. Ah, eu estou preocupada que eu estou sem computador nesse momento de home office. Tudo estou fazendo celular, então. Por quê, não Luan? Tá. Não conseguiu resolver, levar o técnico? Eu resolvi duas vezes, só que ele está dando sinal de. E aí levei para assistência e ver se recupera. Mas se tiver que trocar peça nessa situação, é inviável, né? É mais fácil comprar um novo. É. O que aconteceu, Elô? Ele não inicializava, daí eu, com o suporte telefônico, eu formatei. Fiz isso duas vezes, só que daí ele não inicia mais. E mesmo, assim, não é sistema, aparentemente, porque se fosse sistema já tinha resolvido. É hardware. Eu acho que é. É, Elô? É. Você tem o backup de tudo? Isso tem. Eu perdi pouca coisa na primeira vez que eu formatei, mas tem na nuvem. Só que eu tô sem o computador para trabalho, né? Onde é que ele está? Ele levou onde, Elô? Não, o menino. Por que você está formatando, Elô? Oi, bom dia a todos. Aí, bom dia. O nosso. Eu ia falar que era com quem você tinha que falar. O tecnológico, o meu computador. O que deu? Não o problema? Inicializava. Ele não inicializava mais. Aí achava que era coisa de sistema. E formatei duas vezes. Não. E, enfim. Reinstalei o sistema, né? É, pode ter dado um problema no disco. É o que acha. Quando e aí... aconteceu isso com o meu, eu tive que trocar a placa. É, e o problema é o seguinte, se agora, eu também acho que vai se envolver troca de peça, só que nessa situação é algum tempo, se trocar e se valer a pena financeiramente, é um tempo, né? Sabe qual que é o problema, Elô? É que ele é colombiano, esse computador. É fato. Gente, falando em colombiano, a gente tem que ver os livros da Colômbia, que o Jorge está nos cobrando. Eu vou ver a situação e vou mandar um e-mail coletivo. Falei para ele ontem que a gente estava trabalhando na introdução, mas eu não trabalhei nada ainda. Mas eu não tenho material, eu não tenho material. Ano passado, a gente quem mandou... são, é o livro quem do são os coordenadores, os organizadores dos livros? É o livro do Aiko. Mesmo.
Você e a Ana é um volume? Uhum, eu e a Marilena é outro, e a Vera e a Bianca é outro. Eu vou falar com a Bianca. Você mandou em maio do ano passado o artigo. Não, os artigos foram, agora é a organização. Não, já está na praia, isso, praia. Eu botei essa praia atrás, vai demorar um pouquinho. Não, estou experimentando essas imagens aqui. Mesmo. Pelo que eu tinha entendido, ou não entendi, ele quer um índice remissivo? Que índice que ele quer que a gente faça? Também não sei. Porque ele pediu, se vocês podem providenciar os índices e as introduções. Kátia, a gente fala disso depois com a Marilena, com a Ana e com a Bianca, porque acho que elas estão super por dentro. Não, elas não estão, elas estavam. Depois das defesas de tese, elas não estão. Tem que colocá-las por dentro de novo. Pessoal, eu vou ficar com vocês até umas 10 e pouco, que eu tenho uma reunião em seguida. Mas eu acho que a ideia é ir mais ou menos até aí, prof. Não é ficar muito tempo, não. Ah, então tá. Essa semana são os PIBICs. Acho que a gente só está esperando o contato do professor Conrado. Eu vou fazer, eu vou mandar um e-mail para elas então, Vera. Precisa terminar de organizar para poder. Elô, eu tô com meu laptop aqui. Se você precisar usar, eu tenho um computador de mesa e um MacBook Pro. Eu faço um backup, a gente zera, você usa e depois você me devolve. Ah, eu agradeço, mas hoje é para sair o orçamento, né? Então eu vejo, se for algo rápido, eu já encaminho lá. Se for algo mais demorado, eu vejo o plano para eu continuar fazendo as coisas. Backup do meu, ele tá todo ajeitadinho, que eu dei um upgrade nele ano passado. E o meu MacBook de mesa, ele voltou semana passada. Então, se você quiser ficar com o laptop para resolver a situação do teu, a gente combina. A qualquer coisa eu te falo, se ali for mais demorado que o previsto. Obrigada. Daí a gente zera aqui, você usa depois. Eu tenho um Apple também, um MacBook que está com a minha irmã. Só um segundo. Pagou? Alô? Heloísa? Conrado já está online. Oi? Entrei. Conrado, Rodrigo Canayama. Bom dia, Conrado. Oi, Kátia. Oi, Kátia, tudo bem? Tudo jóia. Aí, agora nos livemos também. Bom dia, professor Melina aqui. Bom dia. Que alegria tê-lo conosco. Prazer é meu, tudo bem? E aí, Conrado, tudo bem? Tudo certo? Bom dia, Conrado. Bom dia, Miguel. Bom dia. Bom dia, professor. Bom dia. Bom, vamos lá, então, 9:06, podemos começar? Vamos, a professora Vera retornou, será? Acho que podemos ir fazendo as introduções. A professora, acho que foi só atender um interfone ali que tocou e já retorna. Vou só a gravação, então? Beleza, Rodrigo. Avise aí quando a gente puder. Já acionei, mas não... começou. Vamos lá. Então, beleza. Eu queria dar muito bom dia a todas, muito bom dia a todos, dizer que é uma satisfação essa reunião virtual ocorrendo mais uma semana, e essa semana é um momento para nós tão especial poder discutir o papel do STF, né, dentro desse contexto da pandemia. É um contínuo, enfim, dos debates que nós estamos aí semana a semana somando,
né? Já falamos algumas discussões sobre soberania, federalismo, papel do judiciário, e agora num foco um pouco mais centrado, o papel do STF. Uma honra e alegria poder contar com a presença do professor Conrado, né, professor da Faculdade de Direito do Largo São Francisco, da Universidade de São Paulo. Vou só nominar essa filiação, porque estamos aqui num debate bem informal, né, mas senão eu ocuparia todo o tempo aqui com o currículo do professor Conrado, que muito nos honra aí nesse debate. Ao lado da professora Vera, nossa diretora, professora de Direito Constitucional da nossa casa, e também do professor Miguel Godoy, nosso colega da casa, também da cadeira de Direito Constitucional. Então, eu passo a palavra, acho que talvez primeiro ao professor Conrado, não sei qual a dinâmica que vocês combinaram, mas a ideia é que haja um momento de exposição inicial, depois algumas questões nossas aí, de provocação para o debate, né, e, enfim, para que a gente possa refletir um pouco. Acho que é sempre difícil fazer um diagnóstico muito preciso, né, dentro da crise, mas para que a gente possa refletir um pouco sobre essa crise, o papel do judiciário, mais especificamente o papel do STF nesse momento. Então, agradecendo também aqueles que nos acompanham e o fato aí na presença da professora Kátia, nossa professora titular da faculdade de Direito, passo a palavra de imediato ao professor Conrado. Ok, bom dia, estão me ouvindo? Ok, muito obrigado pelo convite do Miguel, da professora Vera, um prazer estar com todos vocês, Melina, Rodrigo, Estefânia, Kátia, Luísa. Bom, e acho que um dos aprendizados dessa pandemia, dessa quarentena, é que a gente pode usar essa tecnologia para fazer coisas assim com mais frequência, né? Estamos aprendendo, penando, batendo cabeça, mas isso, espero que esse tipo de diálogo acadêmico à distância e tão democrático e aberto para muita gente em outros lugares do país assistir seja mais frequente, se torne rotina. Quando o Miguel me falou desse debate, ele acabou sugerindo o gancho de um texto de jornal que eu escrevi duas semanas atrás, na Folha, cujo título é Quem vai conter o medalhão do STF? E esse texto discute, na verdade, problemas antigos do STF que permanecem graves, permanecem presentes e intocados no contexto da maior crise de muitas gerações, né? Então, de alguma forma, eu tenho dificuldade de dizer, no contexto da epidemia, no contexto dessa crise, coisas muito diferentes do que eu penso sobre o STF há muito tempo, mas, ao mesmo tempo, a gente precisa, sim, fazer um esforço de compreensão de quais desafios específicos, se é que há desafios específicos, na atual crise. Então, só para, em um minuto, resumir muito, muito objetivamente o que eu disse nesse texto, acho que eu começo com uma frase, uma provocação, dizendo que o STF é o ator mais atordoado e atordoante da democracia brasileira, né? Um ator atordoado porque gira muito em falso nas formas de lidar com problemas cada vez mais delicados politicamente, e atordoante para quem milita lá dentro, para quem trabalha lá dentro e para quem o estuda, observa, acompanha e tenta entender. Então, o texto diz que, bom, primeiro, e essa é uma crítica velha, o STF, por falhas estruturais e por suas disfuncionalidades procedimentais e por seus hábitos, usos e costumes, ele não entrega o que o Estado de Direito lhe pede, que é, de um lado, estabilidade e boas razões, né? Ele entrega, sobretudo, aleatoriedade e arbitrariedade, um palavreado muitas vezes árido e burocrático, às vezes rocambolesco, mas muito pouco argumentativo, criterioso. Decisões do STF raramente entregam o que a gente pode chamar de um teste dogmático, criterioso, que possa se generalizar
para casos futuros. Não, não costuma, por assim dizer, ser rigoroso com análise do caso concreto e, a partir do caso concreto, extrair critérios que nos permitam navegar entre a norma abstrata e o caso concreto. Esse exercício da subsunção acaba sendo um exercício muito, muito pouco transparente, né? Então, e o pior é que esse cacoete, ele é multiplicado por 11, né? O texto também diz que o STF mesmo, a instituição, ele quase não existe, ele não existe na maior parte do tempo. E para piorar ainda mais, na sua melhor maneira de existir, na melhor maneira do STF existir, que é na sua decisão plenária, num acórdão, ainda assim esse acórdão é uma colcha de retalhos, um mosaico super esgarçado, etc. Então, essa é uma crítica velha que não é de uma pessoa, é uma crítica que meio convergente de uma ampla comunidade no país que estuda o STF. O STF, para agravar, ele tem, na maior parte da sua pauta, na maior parte do conjunto das suas decisões, o hábito de decidir monocraticamente. E decisão monocrática, ela tem uma fragilidade jurídica e uma fragilidade política ao mesmo tempo. Então, ao mesmo tempo, a sua agenda, que é completamente aleatória, e aleatória porque ela pode ser marcada e cancelada, interrompida a qualquer tempo, e por fim, um outro fator importante da STF, e que é um ponto que a minha coluna trata, e acho que isso é menos discutido do que a primeira dimensão, é o que eu chamo ali da promiscuidade de ministros individualmente, né? A promiscuidade de pelo menos metade dos seus ministros que não costumam respeitar e normalizaram condutas que ultrapassam em muito os limites do decoro judicial, os rituais de imparcialidade, a fronteira entre o público e o privado. E é isso que eu chamei provocativamente de medalhão, para usar uma figura de um conto muito bom do Machado de Assis. E acho que durante a pandemia, mas desde sempre, ministros frequentam e circulam em ambientes corporativos, sociais e políticos com interesses muito suspeitos, e sem muita transparência do significado e dos acordos e das compensações que estão por trás, compensações às vezes financeiras por palestras em grandes congressos corporativos, por exemplo. Óbvio que há enormes problemas nesse tipo de conduta, entre outras, o problema de fragilização da autoridade do tribunal. Então, minha preocupação sempre foi, assim, um tribunal que tem funções tão centrais na democracia brasileira e desenhado de forma a concentrar tantos tipos diferentes de funções, e só esse desenho por si só pode ser questionado e criticado, e ministros do próprio STF reclamam desse desenho, mas o ponto é que um tribunal com uma arquitetura desse tipo, ele tem um ônus de construção, administração e gestão de sua autoridade, que é um ônus muito pesado. E esse ônus é administrado, ao meu ver, a partir dessa crise, da pior maneira possível. Então, acho que esse era o tom geral do texto, era o pano de fundo, mas o texto, basicamente, se a gente for olhar o STF nos desafios que ele vem enfrentando, desafios mais recentes, acho que a gente pode dividir o STF que entra em 2019, que é o desafio do governo Bolsonaro, um governo que, disfarçadamente ou não, mas cujos apoiadores certamente sim, fazem uma campanha sistemática de ataque ao STF. E a impensável e quase inédita causa na democracia de fechar o STF tem sido gritada nas ruas, né? Então, acho que esse é o contexto, não é de 2020, pandemia, esse é o contexto que já faz mais de um ano, esse é o contexto desde que o governo Bolsonaro começou. Então, aquele desafio do
do STF com um tribunal que precisa construir sua autoridade, ele passa, a partir de 2019, a partir do governo Bolsonaro, a enfrentar um teste da autoridade ainda mais forte. E a conclusão do texto é que o STF continua desde sempre a fazer mais do mesmo. Ou seja, o STF não tem a menor ideia de como fazer diferente, de como se comportar diferente, de como valorizar o plenário, de como racionalizar seu procedimento, de como respeitar a esfera pública na sua agenda, de como não entrar em condutas suspeitas de bastidores, fazendo acordos de constitucionalidade, como o presidente atual do STF faz, e faz muito antes do início dessa pandemia, né? Desde sempre o ministro Toffoli tem feito passeios e gestos e acenos ao presidente Bolsonaro e navega pelos poderes, não na sua missão de representação institucional, mas na sua missão de ministro que quer fazer acordos. Isso é super problemático. Acho que o resumo é esse. Acho que quando a gente discute o desempenho do STF, o seu papel, as expectativas de um tribunal, a gente, claro, discute e tem que discutir, e essa é a maior tendência, e a gente gasta 90% do tempo discutindo isso, a gente discute as suas decisões. E as decisões do STF são precárias, monocráticas, tempo aleatório, um palavreado que ninguém mais lê, ninguém mais respeita. E, em segundo lugar, a gente não pode só discutir suas decisões, a gente tem que discutir o comportamento de ministros. Veio a crise, e acho que essa crise, a especificidade dessa crise, a dramaticidade dessa crise, é que ela, na verdade, representa três crises simultâneas, né? A sanitária, claro, que nos deixa em casa, que deixa os ministros em casa e tendo que correr atrás de métodos remotos de tomada de decisão. Talvez quem tem olhado com muita atenção para isso é o Miguel, talvez ele possa dizer algo a mais sobre isso. O Miguel, ele tem se preocupado com a figura que já tem o tempo do plenário virtual, e esse plenário virtual tem ocupado mais espaço, e eu não vou elaborar muito sobre isso, mas é só uma das consequências que a crise sanitária aprofundou nos métodos do tribunal. Mas, além da crise sanitária, a gente tem sobrepostas também a crise política, que nós já vivíamos e que se aprofundou dramaticamente, dia após dia, né? E hoje talvez a gente viva o pico dessa crise. E para completar, uma crise econômica que também já existia, mas que se aprofundará ainda mais dramaticamente. Então, a pauta específica do presente no STF, ela diz respeito a essas três coisas, né? Medidas de urgência, porque o país está em regime de emergência. Não num regime de emergência constitucional, com estado de sítio, mas ainda assim de emergência legislativa, sobretudo produzindo a toque de caixa normas de variados tipos para enfrentar a pandemia. Mas o STF, ao mesmo tempo, tem na sua pauta normas também em regime de emergência de cunho econômico, de ajuda financeira, de flexibilização de regras trabalhistas, toda sorte de medidas econômicas, de ruptura do teto constitucional, todas medidas muito excepcionais que o STF invariavelmente vai ser chamado a se manifestar. Mas para completar o quão explosivo é isso, para completar, o STF também tem na sua mesa o inquérito que implica o filho do Carlos Bolsonaro, um filho do presidente, e um outro inquérito que acaba de ser instalado, que implica nada menos do que Sérgio Moro e o presidente Bolsonaro. Ou seja, para mim, é a combinação mais perfeita para desestabilizar um tribunal. E a resposta a isso a gente pode tentar abordar sob duas perspectivas. Uma perspectiva mais, vamos chamar de normativa, sobre o que o tribunal deveria fazer. Quando eu digo normativa, eu não quero necessariamente ter como padrão de avaliação um tribunal em circunstâncias ideais, com uma arquitetura
hiper bem desenhada, etc. Mas ela pode ser um pouco orientada em coisas básicas que um tribunal deve fazer para preservar a autoridade da instituição. Isso diz respeito às primeiras coisas que eu falei, um pouco o cuidado com a consistência de sua decisão, o cuidado com o valor da colegialidade de sua decisão, o respeito na sua agenda, a clareza de como define critérios para a agenda e critérios das suas decisões. Esse é um argumento normativo, mas que tem implicações pragmáticas também de proteção da sua autoridade. Então, o debate normativo pode ser colocado em diferentes gradações de exigência, mas eu acho que a gente pode, assim, uma teoria normativa minimalista do que se pode esperar de um STF que respeita a instituição é algo que a gente deveria colocar na mesa, e ainda mais num contexto de crise. A gente pode fazer uma leitura puramente política também, né, das condições que o STF tem nesse contexto de gradual, ainda mal estimado, mas de gradual desgaste e queda de popularidade e de força do presidente. Que tipo de espaço político o STF tem para se fazer respeitar? Quando eu falo da autoridade, é um pouco uma preocupação não só de legitimidade democrática e moral do STF, mas a sua capacidade política de se fazer respeitar. Uma aposta que a gente pode fazer é, bom, o governo Bolsonaro é um governo que nunca valorizou demais e adota como método a permanente crise de governabilidade. Os métodos tradicionais de construção de governabilidade no presidencialismo de coalizão, o governo Bolsonaro abriu mão. E, por conta disso, sofreu uma série de derrotas importantes ao longo de 2019, nas suas medidas mais autoritárias que chegaram ao STF. O STF deixou de fazer muita coisa, mas também impôs derrotas importantes ao governo. Com mais queda de popularidade do executivo, acho que na lógica de separação de poderes, mas o STF tem condições, supostamente, de se fazer respeitar nesse delicado equilíbrio que ele tem nesse tipo de aliança que ele tem que fazer com algum autor político para se fazer respeitar. Eu acho que nesse momento Congresso e STF, desde 2019, continuam sendo, e agora ainda mais, têm sido diques de resistência, diques frágeis, desgastados, já explorados à exaustão pelas medidas desafiadoras da democracia do governo Bolsonaro, mas ambas as instituições têm atuado em conjunto. E as medidas, só para fechar o que eu vou falar, eu já estou com vários minutos e eu queria escutar vocês, mas sim, a pauta do STF, a pauta particular do regime de emergência que a gente vive, é uma pauta que o STF tem enfrentado por meio de decisões monocráticas, de novo. Então, a emenda do teto de gastos foi um pouco, não suspensa, mas admitiu-se que no regime de emergência o teto não seria respeitado, uma decisão monocrática da ministra Rosa Weber, a campanha O Brasil Não Pode Parar, contra a quarentena, foi proibida por meio de uma decisão monocrática do Roberto Barroso, recomendações da OMS no combate à pandemia, foi o relator Alexandre de Moraes que soltou uma decisão monocrática. E, nesse caso, se não me engano, foi ratificado pelo plenário, não me lembro, mas que dá poder aos estados de estabelecer regimes de quarentena, ou seja, uma série de decisões razoáveis no seu conteúdo e no seu resultado, apesar das fragilidades que eu apontei, têm sido tomadas. No tema prisional, o STF, junto com o CNJ, tem tido uma atitude bastante problemática, para dizer o mínimo, né? Subestimando o problema que existe e que pode existir no ambiente das prisões. Até a semana passada, quando Sérgio Moro ainda era ministro,
E, apesar de não ser exatamente sua função, vinha defendendo a posturas absurdas de lidar com o problema, mas o fato é que o STF está muito omisso nesse tema do desencarceramento e no pedido que recebeu, tomou uma decisão também de plenário com fundamentos muito retóricos, sem sequer dialogar com os problemas concretos, sempre uma espécie de achismo sobre os dados, decisões muito, nesse tema, muito ruins. Acho que o resumo é até aqui o STF entregou o que ele pode entregar. E do ponto de vista do resultado, difícil eu encontrar alguma decisão da qual a gente discorde no seu resultado. Mas o meu argumento que eu deixo na mesa para a gente dialogar são decisões frágeis. E circunstâncias de aprofundamento de uma crise política, aprofundamento de crise de autoridade e de desafio à própria existência do STF, que não é um desafio retórico de meia dúzia de malucos, o STF não faz absolutamente nada para se preparar para o que vem pela frente. O STF faz mais do mesmo sempre. E ele não muda sequer conforme a conjuntura. Ele ainda não levou, por incrível que pareça, ainda não levou uma chacoalhada da história. E essa história está chegando muito perto do STF. E esse é o temor que a gente tem. Até aqui, está tomando decisões com erros e acertos. No contexto da pandemia, talvez eu possa até dizer que com mais acertos do que erros, apesar de todas as fragilidades formais que essas decisões têm. Mas eu acho que é um tribunal irresponsável e atordoante e medíocre nesse sentido, de não entender que um ministro não pode, no meio de uma pandemia, dar acesso privilegiado a grupos particulares e grupos de interesse particulares, sequer isso, sequer essa proteção elementar da imagem do tribunal e da independência e autonomia do tribunal, o STF tem feito. Né, são cuidados muito elementares que qualquer corte respeitável do mundo faz. E o STF quebrou completamente esses padrões. Vem num crescente há muitos anos. O STF não tem nenhum tipo de compromisso com o Código de Ética Judicial, com lei orgânica da magistratura, e tem todo um repertório muito sofisticado de obstruções da esfera pública e de obstruções do plenário. Tudo isso está presente, isso é mais do mesmo, a gente está falando isso há muitos anos, não há nenhuma reação, exceto reações retóricas e bastante cínicas de ministros do STF, que, enfim, é isso, vou deixar por aqui. Obrigada, professor Conrado, pelas provocações. Passo a palavra para a professora Vera, o Miguel, não sei quem segue. Sim, está bem, eu combinei, a gente combinou. Aqui eu falo logo agora após o professor Conrado e depois a professora Vera assume. Bom, então vamos lá, né? Primeiro eu queria dizer que para mim, particularmente, é um super prazer fazer parte desse debate virtual ao lado do professor Conrado, da professora Vera, meus dois orientadores. Então é um prazer estar aqui ao lado de vocês e junto com todos os professores que compõem o nosso time do SECONS, a professora Kátia, a Melina, a Stefânia, a Luísa, o professor Kanayama. Vamos lá, eu queria aproveitar e pegar o gancho do Conrado aqui, que pontuou, de uma forma geral, a atuação do Supremo, inserindo ela desde o momento anterior à pandemia, como ele atua durante a pandemia, ressaltando três pontos: as medidas de emergência, o cuidado com a colegialidade, né? Então, um olhar sobre a forma e a consistência de suas decisões. E, por fim, a postura de gravidade, contenção, que parece inexistir no STF. Como disse o Conrado agora, ao final, né? O STF não muda. Ou ele está atordoado ou atua de forma atordoante. Eu separei três decisões do STF que foram respostas significativas à pandemia. Nessa minha fala, bastante breve, eu vou tratar de cada forma de cada uma dessas três decisões, apresentar uma crítica a elas e, no final, ainda mostrar como há possibilidades alternativas de atuação do STF. Então, a primeira resposta significativa do STF à pandemia foi logo no início da decretação da quarentena, foi a resposta que o Supremo deu em relação aos aspectos financeiros e orçamentários. Eu me refiro aqui especificamente
a decisão monocrática do ministro Alexandre Moraes na DI 6357, que permitiu uma atuação ampla do Estado sem as exigências, as formalidades de praxe da Lei de Responsabilidade Fiscal e da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Essa foi uma decisão cautelar, monocrática, em sede de ADI, prolatada no dia 29 de março, um domingo, dando interpretação conforme a dispositivos da LRF e da LDO para, durante esse período de emergência, afastar, então veja, interpretação conforme para afastar a exigência de demonstração de adequação e compensação orçamentária nas medidas tomadas pelo Estado que implicassem gasto de dinheiro público. Veja, como disse o Conrado, parece que ninguém se oporia ao mérito dessa decisão, mas ela é super controversa em forma e naquilo que informa. Primeiro, porque é uma decisão cautelar monocrática em ADI, algo que não encontra amparo na Constituição. Lembrando que a Constituição não concedeu, em momento nenhum do seu texto, qualquer poder individual aos ministros. Não encontra amparo na Lei 9868, a Lei de Regência da ADI, nem no Código de Processo Civil, nem no Regimento Interno do Supremo Tribunal Federal. Bom, isso mostra como o Supremo, pegando o gancho da fala final do Conrado, não muda, apesar da pandemia, a sua postura, as formas de atuação, e continua atuando contra a Constituição, contra o processo da ADI, contra o CPC e o seu próprio regimento interno. Por quê? Porque, em segundo ponto, ela, além de ser monocrática, ela poderia ter sido colegiada, mesmo num domingo. Horas, dias antes, o Supremo tinha ampliado o uso virtual, o uso do plenário virtual pelos ministros, e ampliado para todo e qualquer processo, decisão do STF. Ora, se agora o Supremo pode julgar tudo pelo plenário virtual, e ele é uma excelente ferramenta, por que não julgar uma cautelar urgente, e que é de fato urgente, como essa, que estabelece uma forma de atuação do Estado no dispêndio de gasto do dinheiro público? Por que não inserir no plenário virtual, desde logo, o pedido cautelar, e votarem por meio do plenário virtual? Os ministros podem votar no computador, até mesmo no celular. Quer dizer, se os ministros não vão usar o plenário virtual no meio de uma pandemia para decidir sobre os limites do uso de dinheiro público, bom, então para que serve o plenário virtual e a expansão que o Supremo fez dele? E, por fim, uma decisão que dá interpretação conforme para a luz de um dispositivo, interpretação conforme para dispositivos legais, LRF, LDO, à luz da Constituição serem afastados? Peraí. Então, o ministro Alexandre Moraes deu uma decisão que dá interpretação conforme, mas só durante um período específico? A gente acabou de inventar, então, o controle judicial de constitucionalidade provisório? Temporário? Ou, como tem se defendido a inconstitucionalidade circunstancial? Para retomar aqui a proposta de três constitucionalistas amigos, mas muito controversa, né? Como defenderam agora o Rodrigo Mudrovich, o Vitor Rufino, o Alonso Freire e o Carlos Eduardo Frazão? Veja, se for isso, a gente tem que encarar de forma mais adequada, então, a existência dessa nova forma de controle de constitucionalidade. E o problema da gente estabelecer uma interpretação conforme com inconstitucionalidade circunstancial, temporária, provisória, é que a gente sempre vai criar situações de inconstitucionalidade em momentos de crise, ad hoc. Esse não é só um problema teórico de classificação das inconstitucionalidades, é um problema prático, político e estrutural. Parece que a DI não deve servir para a gente flexibilizar a lei, nem para corrigir o déficit de aplicação em termos excepcionais. Isso se faz mediante lei. E se é relevante, urgente, edita uma MP da noite para o dia. Tem 120 dias para consolidar e modificar essa medida provisória. Aliás, em temas orçamentários, a Lei de Responsabilidade Fiscal vem sendo mostrada como necessária de reforma já há muitos anos, e uma alteração pontual sequer é tão difícil. O caso é mesmo difícil, mas mostra que o STF aceitar tomar para si esse problema financeiro e orçamentário no momento inicial da crise, e ainda decidir, da forma como decidiu, uma cautelar monocrática em ADI, da noite para o dia, num domingo, quando ela podia ser colegiada,
inovando na criação de uma nova forma de fazer controle, me parece, queima absolutamente a largada das medidas necessárias para a contenção da crise. Como disse o Conrado, é o Supremo atuando da mesma forma, do mesmo velho modo voluntarista, individual e individualista. E que, nesse modo, faz, sem querer, uma dobradinha com o presidente da República. Quando ele mesmo podia e devia ter sentado com o Legislativo para resolver esse impasse. Bom, de novo, se ninguém discorda da decisão no conteúdo, se ela não me parece errada no conteúdo, ela erra solenemente na forma. Mas esse erro formal leva o Supremo diretamente para a gestão do dia a dia da crise financeira e orçamentária do país e de que apresenta o presidente de presidir e liderar o combate à crise sanitária. Especialmente no que lhe diz respeito, Herbs. Ora, gestão financeira e orçamentária com impacto para todos os entes da federação. Bom, alguém vai dizer, tá bem, entendo a sua crítica. O que o Supremo podia ter feito, né? Para também mostrar algo propositivo. Bom, podia, nesse caso, ter dado apenas o regular andamento à DI. Ah, quer fazer uma sinalização de necessidade e urgência na tomada de medidas? Pede informações indicando se há medidas em andamento para conter a necessidade de correção e adequação, por exemplo, da LRF, e esperar uma inação dos outros poderes para, eventualmente, aí sim, decidir sobre o tema. Segundo ponto, uma outra resposta muito significativa à pandemia foi a elaboração do projeto de lei que define um regime jurídico emergencial para o direito privado e, assim, suspende uma série de prazos, como prazos de prescrição, aplicação do Código de Defesa do Consumidor, uso capião. Foi um projeto de lei protocolado pelo senador Anastasia no dia 30 de março, então vejam aí, cautelar monocrática no domingo, afastando a LRF e a LDO. Projeto de lei na segunda-feira, regulamento relações privadas, contratuais. É como noticiaram todos os jornais na segunda-feira do dia 30, o projeto de lei foi de iniciativa do presidente do Supremo. Ministro Dias Toffoli, com coordenação do ministro do STJ, Antônio Carlos Ferreira, juristas de renome do direito privado, eu cito, por exemplo, aqui o professor Rodrigo Xavier Leonardo, que é professor da nossa faculdade. Vejam, o projeto de lei era necessário? Sem dúvida. Oportuno? Claro que sim. Deveria ter sido de iniciativa e elaboração de juízes que podem ter de vir a julgar a inconstitucionalidade desse mesmo PL? Óbvio que não. Afinal, ministros, juízes são magistrados, não são legisladores, não são consultores legislativos, formais ou informais. Se querem dar suas contribuições, suas sugestões, têm expertise para isso, horas, que o façam dentro dos quadrantes e possibilidades que o STF, o STJ, a magistratura lhes permitem. Como, por exemplo, informações sobre o entendimento dos tribunais, seja do Supremo, do STJ, com dados existentes sobre as controvérsias mais comuns ou as que ainda estão pendentes de julgamento, podiam adiantar soluções elaborando o PL, dizendo como o Legislativo deve conformar essas relações privadas? Isso me parece ofender absolutamente a separação de poderes, ainda que cheio de boas e honestas intenções. E o pior, a mensagem institucional que o presidente do Supremo passa é de que os problemas do país passam, antes de tudo, por uma conversa com o presidente do STF, uma conversa prévia, consultiva, sobre a constitucionalidade, sobre medidas adequadas. Veja a manchete da Folha de São Paulo do dia 27, noticiando que o presidente da República sondou os ministros para ter aval prévio para a nomeação controversa do novo diretor-geral da Polícia Federal. Hoje, a capa da Folha dá conta da consulta informal que foi feita sobre a chancela ao nome do antigo AGU para assunção à cadeira de ministro da Justiça, um virtual ministro do Supremo agora, depois do Moro. Bom, essa é uma forma perniciosa de se estabelecer o diálogo com os outros poderes, porque se funda num personalismo individual, voluntário e voluntarista, mas que isenta os legisladores do seu ônus de fazer o que devem fazer, legislar adequadamente, e ainda faz do STF um consultor legislativo informal e ad hoc. E não só os seus ministros, mas especialmente o seu presidente. Quer dizer, o Supremo deixa de apostar na expertise da sua instituição, do seu poder,
para se valer de impressões pessoais, de iniciativa particular, com a coordenação de uns poucos escolhidos. De novo, da mesma forma em relação ao LRF, ninguém aqui vai discordar do mérito, da importância do PL, da sua relevância e urgência, mas então cabe isso mesmo? Um projeto de lei, uma medida provisória? E não juízes atuando como legisladores. E, por fim, a terceira resposta bastante significativa do Supremo à pandemia, a autorização que o Tribunal deu ao Congresso para alterar o regime de tramitação das medidas provisórias. De novo, em uma decisão cautelar, monocrática, na DPF 663, proposta por ninguém menos que Sua Excelência o Presidente da República, o ministro Alexandre de Moraes autoriza a alteração do rito de edição e análise das medidas provisórias. Na decisão dele, ele basicamente dispensou a análise de medida provisória por comissão mista e possibilitou a diminuição dos prazos de análise da medida provisória de acordo com o sistema de deliberação remoto da Câmara e do Senado. Bom, depois dessa autorização, e esse é o verbo que ele utiliza na sua decisão, depois dessa autorização, a Câmara e o Senado, mais do que depressa, publicaram o ato conjunto número 1, alterando completamente a tramitação das medidas provisórias. E aí, convém a gente perguntar, é possível alterar o rito de medida provisória por decisão do STF ou por ato conjunto das casas legislativas? Bom, a resposta é simples. Aquilo que foi constituído pela Constituição, não pode ser mudado por decisão do Supremo ou ato conjunto das casas. E o que não foi definido pela Constituição, sim. Ora, comissão mista e prazo são temas constitucionais, fazem parte do rito definido pela Constituição, não estão ao dispor do STF por decisão judicial, não estão ao dispor do Poder Legislativo de suas casas por ato conjunto. O que não está na Constituição, aí sim poderia ser disposto pelo próprio Congresso, para dar agilidade na apreciação das medidas. Por exemplo, formação de comissão mista, estabelecendo prazos mais céleres para análise, emenda e votação. Mas suprimir comissão mista, alterar o prazo, aí não. O julgamento começou semana passada e o Supremo está dividido. Bom, pode o Supremo autorizar um rito diverso daquele definido pela Constituição? Parece que há evidente violação à Constituição aí. Veja, que então nesses três casos, no primeiro caso o Supremo mexe na forma de administração do dinheiro público, no segundo, ele atua como legislador, ou na melhor das hipóteses, como um consultor legislativo ad hoc informal do Congresso, e na terceira, ele atua como constituinte reformador, mas temporário. Quer dizer, é o Supremo mesmo tomando de assalto o cofre do Executivo, a caneta do Legislativo e reescrevendo a Constituição. E aí, nesse momento, nessa quadra da nossa história em que o Supremo está sob um ataque, cabe a nós dizer, o Supremo pode mais e pode melhor do que isso. Como disse o Conrado, o Supremo não muda a sua forma de atuação. E isso é o mais impressionante. E para finalizar, algumas proposições de correção nesses casos e que poderiam ser apontamentos para os casos futuros. Bom, em primeiro lugar, basta que os ministros contenham seu ímpeto individual e individualista. Deixem de dar monocráticas. Tomem decisões colegiadas, usem o plenário virtual para isso, esse plenário virtual que eles mesmos criaram e que eles mesmos ampliaram há poucas semanas. Se lembrem que eles não são os gestores da crise, até podem vir a ter de lidar com ela, mas devem permitir que os poderes gerenciem o país, o executivo, o legislativo, deixe que eles primeiro façam a sua parte, ou que não o façam, e aí permita que o judiciário, então, atua. Mas não usar o Poder Judiciário Supremo como gestor da urgência do dia a dia, adequação da LRF, como consultor legislativo para o problema do momento, o PL sobre as relações privadas, ou como reformador temporário da Constituição, alteração dos ritos da MP. As críticas normativas e institucionais, me parece, estão bastante postas, seja do modo geral, como pôs o Conrado, seja das formas normativas que eu apresentei a partir desses casos pontuais da crise, e as alternativas decisórias e comportamentais também estão aí postas. Mudar é possível e mais do que nunca necessário. Obrigada, professor Miguel. Passo então a palavra para a professora Vera.
suas considerações. É, bom dia a todas e todos. É, queria também agradecer essa oportunidade e essa maneira muito peculiar da gente levar à frente as atividades acadêmicas, essa iniciativa que a Melina, o Rodrigo, a Steph, a Elô têm tido, faz com que a gente, em meio a esse caos, e é sobre caos que eu vou falar um pouco, consiga algum respiro, né, algum momento de maior, talvez, normalidade, estabilidade. Queria agradecer ao Conrado e ao Miguel por integrar esse debate, eles que são especialistas e tão super dedicados a pensar o Supremo Tribunal Federal, e eu mais marginalmente tenho feito isso, então para mim é um privilégio poder estar com o Conrado e com o Miguel nesse momento, né? Queria saudar então a Melina, a Kátia, a Estefânia, a Elô e toda a galera que está aí nos ouvindo. Então, eu vou ser mais genérica, e eu quero pensar nas fronteiras entre o caos e a normalidade. A pandemia, ela traz o argumento do caos, ou seja, da não normalidade, ou, falando de outra maneira, da exceção, né? A exceção, ela pode ser a partir do xadrez democrático constitucional ou fora dele, né? Se as peças se mexem a partir do tabuleiro da Constituição, as excepcionalidades podem ser justificadas, mas seguem sendo excepcionalidades, como, por exemplo, o estado de defesa, o estado de sítio em maior proporção, ou o estado de calamidade pública em menor proporção, né? Num artigo recente publicado no Jota, do Egon e da Heloísa, eles disseram que sem o direito público não há exceção a ele. Essa é uma premissa interessante, com a qual eu concordo integralmente. O reconhecimento da calamidade pública, como se decidiu recentemente, por exemplo, esse tema, isso Miguel já mencionou, o Conrado também, permite que o executivo, por exemplo, gaste mais do que previsto, esse é um tema do Kanayama, né, e desobedeça as metas fiscais para custear o combate à epidemia, né? Isso porque a Lei de Responsabilidade Fiscal prevê essa condição temporária que suspende, né, os prazos para ajuste de despesas de pessoal e dos limites do endividamento, e também para cumprir as metas e para adoção dos limites de empenho. Pois bem, esse é só um exemplo, né? A exceção, ela pode ser também, então esse é um exemplo de excepcionalidade. A exceção pode ser também a suspensão das normas constitucionais ou da própria Constituição, naquele sentido clássico que falava o Carl Schmitt. Ou seja, se decide por suspender a ordem, e aí a justificação, ela está fora do direito, ela é força, ela é a política em altíssima temperatura. Pois bem, diante da pandemia, a gente experimenta essa fronteira entre a exceção com E maiúsculo e a exceção com E minúsculo, essa das excepcionalidades que se justificam durante um tempo até que as razões fáticas que lhe deram causa não permaneçam mais. Naquele recém
naquela compilação recém-publicada chamada O Livro de Wuhan, o Jean-Luc Nancy, aliás, A Sopa de Wuhan, né, o Jean-Luc Nancy disse que a exceção se converte em regra no mundo, né, no qual as interconexões técnicas de todas as espécies, movimento, translado, exposição ou difusão de substâncias, alcança uma intensidade que até agora era desconhecida. Então, ele vai afirmar que é uma espécie de exceção viral, que é biológica, que é informática e que é cultural. Pois bem, se a gente olhar para o que está acontecendo aqui, especialmente no Brasil, a gente vai ver que o Executivo Federal, sobretudo esse Executivo que está aí, esse governo que está aí, e também os executivos estaduais, têm se movido nessa fronteira entre o caos e a ordem. Ou melhor, o Executivo Federal, o governo federal, o Conrado já falou isso, ele já vinha se movendo nessa fronteira entre a exceção e a, entre a normalidade e a exceção, entre o caos e a normalidade, entre a ordem e a exceção, ora de maneira justificada, ora de maneira nada justificada, ou seja, sem quaisquer argumentos, que não fossem a sua vontade e a sua estratégia. Recentemente, num artigo escrito pelo professor Kanayama para os cadernos jurídicos da ordem, ele faz uma cronologia das medidas fiscais adotadas desde fevereiro no combate à pandemia. Decretos, medidas provisórias e decisões do STF e também a proposta de emenda à Constituição que trata do chamado orçamento de guerra, que prevê a inaplicabilidade da regra de ouro e que tem vigência durante o estado de calamidade. E, assim, ali fica bem claro, ali no artigo do Rodrigo, o volume dessas medidas e o caráter excepcional dessas medidas. Aqui há um ponto de inflexão entre a minha posição e a do artigo do Egon e da Elô, na medida em que eles afirmam que a pandemia vem sendo debelada por meio de instrumentos jurídicos que respeitam a Constituição. Ao que eu responderia sim e não. Sim e não. Ou seja, há nos decretos, nas medidas provisórias, no orçamento de guerra, nas decisões do STF, que o Miguel bem demonstrou agora, das decisões relacionadas à pandemia, algo que escapa o respeito à Constituição. Seja na forma, seja no conteúdo, ou em ambos. Então, eu vou voltar um pouco para alguns exemplos que já foram muito bem explorados, né, pelo Conrado e, sobretudo, pelo Miguel. Como, por exemplo, a DPF, na qual o ministro Alexandre de Moraes, a referendo do plenário, reconheceu e assegurou o exercício da competência concorrente dos estados e também da competência suplementar dos municípios para adotar medidas restritivas. Esse é um tema também que o Zé, que é nosso colega, o Zé Arthur, aqui do CEPONS, está bastante debruçado. Então, o executivo eventualmente estava agindo em contrariedade à Constituição, motivo pelo qual o Conselho Federal da Ordem ajuizou a DPF, cuja decisão materialmente é boa, mas, como disse o Miguel, e o Conrado também, do ponto de vista formal, é ruim, levando em conta várias coisas, né? O procedimento em si e um certo avanço na esfera do executivo feito de uma maneira indevida. Então, o meu ponto é também para dizer que o STF tem agido nesse limiar
entre o caos e a normalidade. Também o Miguel citou a ADI, né? ADI 6357, onde o ministro Alexandre de Moraes afasta as exigências da lei de responsabilidade fiscal e da lei de diretrizes orçamentárias. E nesse caso, como disse o Conrado no seu artigo, né, nesse caso, o Estado de Direito, como disse o Conrado, pede mais, né? Pede, como disse ele, coerência, transparência, parâmetros e o carimbo do colegiado. O Conrado falou carimbo do plenário. Ou seja, mais argumentos e menos voluntarismo, mais normalidade, mais regras e menos excepcionalidade. E é aqui que o Supremo poderia crescer e o protagonismo dele poderia crescer quando, nesses momentos de excepcionalidades, ele forneça, por meio das suas decisões, o equilíbrio necessário para conter o que seria a irracionalidade, o excesso, o abuso, o devaneio, sobretudo do executivo. Ou seja, eu acho que isso tudo é muito delicado, mas se torna ainda mais delicado quando, a partir da sua função, não é? De fazer o controle de constitucionalidade dos atos do governo, o Supremo se move entre o caos e a normalidade, mas se move sobre as linhas das excepcionalidades, essas que eu venho chamando com E minúsculo, mas que podem levar a uma exceção com E maiúsculo. O Poder Executivo, nesses últimos meses, tem governado, né, por meio de decretos e medidas provisórias, tem, em alguns casos, exorbitado o seu poder normativo. Ou seja, não há constrangimento, e não é de agora, da pandemia, em burlar a Constituição, seja na forma, seja no conteúdo. Então, um outro exemplo que eu anotei aqui é o da medida provisória que autoriza as empresas a suspenderem os contratos de trabalho ou a reduzirem as jornadas de trabalho, salários, durante a crise aí provocada pela pandemia, né? Se você pensar que as reduções podem chegar até 70%, e se pensarmos que a maioria das pessoas que vivem no Brasil recebem de 1 a 2 salários mínimos, significa dizer que as pessoas vão passar a receber 200, 300, 400 reais por mês. Há outras iniciativas do executivo bastante frágeis, bastante questionáveis. Ou seja, o estado de exceção, seja com E minúsculo ou E maiúsculo, que é mais propriamente o que ele significa, ele era um dispositivo provisório para situações de perigo. E ele tem se tornado um instrumento normal de governo, e não é só por conta da pandemia. Aqui se acentuou mais, se agravou mais, né? A pandemia pode ser um pretexto para que as situações excepcionais se convertam em estado de exceção propriamente dito. Esse é o risco que a gente, ao meu ver, corre. E o STF tem um papel fundamental, ou teria um papel fundamental, como acentuou o Conrado e o Miguel, desde que ele mesmo não normalizasse ou naturalizasse em suas práticas a exceção. Até porque ele mesmo pode se tornar vítima dessa normalização e dessa naturalização da exceção. O Conrado disse bem, é uma corte que vem sofrendo ataques constantes do Poder Executivo,
da população, das pessoas, do senso comum, né? E ele pode agravar esse estado de coisas se ele naturalizar e seguir naturalizando e normalizando em suas práticas a exceção. O Conrado também fala no seu artigo, e também repetiu agora na sua fala, de algumas ações políticas dos ministros da corte, sobretudo do medalhão, né? Como a participação em eventos, e participação essa aparentemente desinteressada, né? Reuniões com bancos, com entidades como a FIEP, enfim, além daquilo que ele chama no artigo de incontinência pública, né, de alguns dos seus ministros. Ou seja, isso já abriu a brecha para algo, ao meu ver, bastante excepcional e que está além das próprias decisões do Supremo. Ou seja, algo que condiciona as próprias decisões. Ou seja, no limiar entre o caos e a normalidade, a exceção e a regra, e aqui eu finalizo, não é possível dizer que as instituições estão funcionando normalmente. E isso se aplica tanto ao Poder Executivo quanto ao Supremo Tribunal Federal. Talvez a gente não precise mais, isso, e nos exemplos que o Miguel tratou, fica bem evidente, e esse é um insight que a gente precisa ter. Talvez a gente não precise mais ter na Constituição um artigo como foi o artigo 48 da Constituição de Weimar, que previa expressamente esse estado de exceção. O que é grave é que talvez esse estado de exceção com E minúsculo ou E maiúsculo esteja hoje diluído nas próprias decisões da Suprema Corte. E não exatamente por conta da pandemia, mas também agravado por conta da pandemia. Então, eram essas as minhas considerações. Eu queria, de novo, agradecer o convite e agradecer aí os meus interlocutores dessa rodada. Obrigada, professora Vera. Nós é que todos temos a agradecer. Aí, eu acho que foram três debates que nos instigaram a muitas reflexões e muitas provocações. Eu sei que nós já estamos aí com o tempo um pouquinho adiantado, mas eu não gostaria deixar de, pelo menos, privilegiar um pouquinho do debate agora no final. Então, eu já, se os meus colegas aqui permitirem, eu já inicio com três provocações bem pontuais e focadas para vocês, sobre elas refletirem, se acharem pertinentes. Aí passo a palavra também para fazermos um bloco só e devolvemos a palavra a vocês, assim também não nos estendemos muito no tempo. Eu queria pegar três pontos que foram alguns pontos tocados aí por todas as falas. O primeiro deles, isso que o Conrado chamou no texto dele de promiscuidade dos comportamentos aí institucionais. Nós, já no contexto da pandemia, nós pudemos rever e debater o documentário sobre a Justice Ginsburg. E há uma passagem do documentário em que ela faz um comentário sobre o Trump no contexto das eleições, então, nos Estados Unidos, e que depois ela vem a público e se desculpa como tendo sido um comentário indevido ou inoportuno. Eu acho, e aqui realmente acho que nós estamos chegando já, quer dizer, já passamos o limite da suportabilidade do ponto de vista constitucional com o nosso atual governo, e acho que, de alguma maneira, nós ainda lidamos de um modo muito elegante com todo esse absurdo que nós somos bombardeados cotidianamente.
Então, dentro desse contexto, e obviamente divisando aí exatamente o que seria, né, esse comportamento indevido de antecipação política, que desborda até mesmo em eventuais promiscuidades, mas se eventualmente comportamentos como foi o da Justice Ginsburg nas eleições americanas, colocando um posicionamento político claro em relação aos desgovernos, digamos assim, do momento, se isso não seria, inclusive do ponto de vista da defesa da Constituição, esperado, né? Então, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é, enfim, eu acho que a ideia da deferência, de termos um poder judiciário mais deferente, é fundamental, mas aí trazendo um pouco para o contexto da pandemia, sobretudo para as questões que envolvem a judicialização da saúde, há um conceito que o Supremo usou já em vários julgamentos, me recordo, eu acho que na DPF 347, o ministro Marco Aurélio faz referência a isso, que é o chamado efeito desbloqueador que o judiciário tem, especialmente quando há uma inação, e aqui, trazendo para o contexto da pandemia, a gente não tem uma inação só, a gente tem um retrocesso, né, uma retroação de políticas em termos da proteção do direito à saúde. Então, como é que fica a deferência nesse contexto? Há de se ter deferência, ainda mais se a gente está falando em termos de proteção do direito à saúde, de respostas muito urgentes. E essas respostas muito urgentes, e aí concordo, tem que usar todo o cabedal de ferramentas formais para ser uma resposta robusta, uma resposta institucional, uma resposta unificada que dê, inclusive a quem ela se destina, uma maior solidez, né, e respeito no cumprimento. E o terceiro e último ponto que eu queria focar tem muito a ver com isso que a professora Vera falava, da ideia teórica do estado de exceção, e liga também com um ponto que o Miguel fez referência a uma inconstitucionalidade circunstancial, se apagando o contexto institucional, e aqui é uma pergunta teórica, né? Aí tirados os nossos elementos próprios do nosso cenário de crise, se eventualmente essa ideia de uma inconstitucionalidade circunstancial, uma inconstitucionalidade própria do momento de exceção, se ela não pode ou eventualmente até não deve existir para que haja um controle desse momento. Então, eram essas três provocações, passo a palavra, não sei, Rodrigo, Elô, Steph, quem que segue. Acho que Elô antes, e a Steph, eu vou ficar por último. Bom, posso, então? Deve. Deve. Bom, obrigada. Eu queria agradecer, eu acho que as três falas foram excepcionais, e excepcionais no bom sentido, né? Não dessa exceção estranha. Eu queria, eu vou ser bem breve, até porque nós temos, eu imagino que várias questões, e eu imagino que a minha pergunta vai ser direcionada mais diretamente para o Conrado, embora eu acho que tenha a ver de maneira indireta com todas as falas. Você dividiu, professor, uma perspectiva que eu poderia dizer interna, uma perspectiva externa, mas que nas suas palavras, normativa e política. Claro que as duas estão relacionadas, então claro que um tribunal que fundamenta mal, que age de maneira, né, com essa promiscuidade com seus ministros, obviamente isso afeta também a sua legitimidade, a sua respeitabilidade. Mas pensando numa perspectiva um pouco mais externa, e aqui fazendo um paralelo com o que o Christian Lynch chamou de revolução judiciarista. Então, num contexto um tanto mais amplo, pensando especialmente a Lava Jato, e como isso chegou ao STF, independentemente do resultado em si da Lava Jato, nós tivemos um tribunal que nunca foi tão falado como foi nesse momento. Ele era manchete dos jornais praticamente todo dia, nós sabemos como ele lidou com isso, então quase como ele tenha sido chamado, e não só o STF, mas o judiciário como um todo, como esse ator fundamental nesse processo que começou também a uma certa, quase que uma criminalização da política, um questionamento da política em termos mais simples. E aparentemente, alguns seus ministros, ou o tribunal, a gente poderia dizer, ficaram bastante envolvidos e se consideraram mesmo o mediador da atividade política. Tendo esse contexto mais amplo, em que medida
que é provável, e não que é necessário, porque é óbvio que é necessário, mas que é provável que o tribunal ele consiga agora se reestruturar. Porque eu acho que o que ficou dito bastante, e eu concordo tanto da tua fala do Miguel, é que ele está fazendo as mesmas coisas que ele fazia antes. Mas ele está fazendo as mesmas coisas, só que num cenário bastante conturbado, porque aquele apoio público que tinha, ele não tem mais. Aquela situação de um presidencialismo normal não tem mais, porque a gente está vivendo no caos. Então, neste contexto externo do tribunal, qual que é a possibilidade e a probabilidade que consiga se ajustar a sua rota para responder essas questões? É basicamente isso. Obrigada. Bom dia. Primeiro, agradecendo aí o nosso convidado externo, né, a fala especial do professor Conrado. Parabenizo as falas dos professores Miguel e da professora Vera. E algumas questões, especialmente para o Conrado e para o Miguel, se a gente teria como pensar num outro modelo de decisão que não a monocrática, né? Então, esse abuso dessas decisões monocráticas, sem pensar numa reestruturação do tribunal enquanto apenas corte constitucional e não como Suprema Corte também. Isso eu digo pelo volume de casos. Então, a questão dos 70 mil novos casos ano, como é que eles permitiriam o uso efetivo da colegialidade, ainda que seja pelo plenário virtual, e lógico que a gente, no momento de exceção, mas como o Conrado falou, isso não é uma falha ou uma excepcionalidade do Supremo no momento atual, mas uma prática que vem sendo reiterada nos últimos anos, se a gente exigiria, se fizer uma conta, né, simples, 70 mil novos casos em 200 dias úteis, mais ou menos, a gente teria 350 novos casos, 350 casos para serem julgados por dia. Então, como que a gente lida com isso quando a maioria das cortes constitucionais ou supremas cortes que fazem papel de corte constitucional tem aí no máximo 1000 casos, né? Então uma média de 100, 200, mas algumas cortes que são muito, que têm muito volume, elas têm 1000 casos, mas não 70 mil casos. Então como que a gente poderia rever isso? E rever isso também a partir da nossa estrutura constitucional, que é uma estrutura constitucional bastante ampla, onde essas questões permitem também o protagonismo. A gente pode colocar um protagonismo indevido do Supremo na reação, mas também um abuso dos demais poderes em se utilizar do Supremo enquanto espaço político para reagir ou para ganhar alguma decisão política num outro espaço. E a outra questão que eu queria ouvir de vocês, é em relação à legitimidade da decisão, da legitimidade do Supremo, né? Então, o Conrado, inclusive, no texto, ele coloca que o Supremo deveria ser mais transparente, estabelecendo parâmetros para casos futuros e coerência com casos passados, né? Eu gosto do tema de precedentes, enquanto um tema que traga estabilidade e também publicidade e transparência para o Supremo, mas pergunto se o Supremo, nos últimos anos, ele acabou se preocupando menos com a sua legitimidade a partir da decisão e transferindo mais a sua legitimidade a partir de um apoio popular, mudando, portanto, a lógica de que as cortes têm legitimidade na decisão e tentando um apoio que seria próprio dos poderes eleitos pelo povo. Então, se a gente não tem esse movimento também. Mas, enfim, também fiquem à vontade. Eu adorei as falas apresentadas. Então, a gente apresenta aqui para mostrar que a gente também está atento nos debates. Obrigada, gente. Olá a todos.
Último a fazer pergunta, creio, dos professores. Em primeiro lugar, cumprimento ao professor Conrado pela sua palestra. É uma satisfação tê-lo aqui conosco, de forma virtual. E cumprimento os meus amigos, os professores Miguel, professora Vera, também pelas suas palestras. Foi excelente o evento de hoje. E bom dia a todos, bom dia às minhas colegas e amigas professoras que estão conosco, professor Fabrício Tomilho, tantos outros professores que estão conectados. Eu vou ser bastante breve, Conrado, último a perguntar. Nessa semana, o Felipe Recondo publicou naquela sequência de artigos sobre o Supremo Tribunal Federal a história das taquígrafas que trabalhavam no Supremo Tribunal Federal. E o Supremo manteve, a despeito de retirar a função das taquígrafas, que foram deslocadas para outros setores do Supremo, foram reaproveitadas, manteve ali aquela mesa no meio do plenário, né, que se tornou uma peça de museu ali no meio do julgamento. E, tendo em vista este artigo do Felipe, e considerando que o Supremo passou por várias transformações tecnológicas durante todo o período, né? Nós temos aí o uso do computador, depois a gravação e a transmissão ao vivo das sessões, depois o plenário virtual. Agora nós temos a videoconferência, que é também algo bastante recente. Na sua fala do professor Miguel, ambos trataram sobre a dificuldade que o Supremo tem para conviver com essas tecnologias, ou seja, não muda o costume do Supremo na forma do julgamento. Vocês acreditam que será mantida essa tradição do Supremo de manter as tradições, né, no sentido de não tomar decisões monocráticas na quantidade que nós temos hoje, e sim convocar sessões online, como hoje nós estamos fazendo aqui em vídeo, né? Será que o Supremo mudaria esse costume pela facilidade da tecnologia? Então, é só essa minha pergunta, considerando aí a sintomática manutenção da mesa das taquígrafas. Obrigado. Passo a palavra já de imediato, então, aos palestrantes para a manifestação, para a resposta e comentários. Bom, quem vai pela ordem ou a gente muda lá? Tá bom, pode então... Pode ser. Tá bom. Puxa, obrigado por todas as perguntas, e talvez eu não vá responder todas e comece por algumas aqui e me valer do privilégio de começar. E tem um denominador comum aqui entre a pergunta do Rodrigo, a pergunta da Heloísa, talvez um pouquinho com a Estefânia, que é, no fundo, a gente tem falado sobre um Supremo que há muito tempo... A gente tem desejado e cobrado do Supremo algo que ele há muito tempo não é, se é que um dia foi, no modo como a gente espera e pede. E a pergunta é, puxa, a gente vai continuar falando isso para sempre? Qual a probabilidade de que esse tribunal se transforme e se ajuste nessa circunstância, né? O que a Luísa chamou da perspectiva externa, e o que a Estefânia chamou dessa mudança de um parâmetro de legitimidade, que o STF passou a se acomodar e agir e se comportar mais a partir de um apoio popular do que a partir da consistência e qualidade de suas decisões. E quando a gente fala em qualidade de suas decisões, a gente está pensando em outras coisas que não a substância, o resultado final com o qual a gente concorde. E é sintomático que a linguagem do sentimento social, essa expressão tão, tão perigosa, tenha se tornado linguagem comum na boca de, pelo menos, alguns ministros. A minha resposta sobre a probabilidade do STF se ajustar, que também vale para o Rodrigo, né, da probabilidade de se ajustar, de uso das novas tecnologias transformarem e aproximarem o STF daquilo que a gente gostaria que ele fosse, e que provavelmente a gente está perdendo... se não para sempre, mas a gente está perdendo
a plausibilidade desse tribunal, a probabilidade é muito pequena do tribunal se transformar. Menos ainda, com essa geração, menos ainda diante dessa crise. Né? Eu acho, eu não vou fazer uma afirmação muito pessimista, mas eu acho que assim, a causa filosófica, normativa, jurídica de pedir o tribunal que a Constituição definiu é uma causa necessária e eu ainda não desisti dela. Mas a gente já deve considerar que talvez essa causa seja de fato uma causa perdida. Eu sou absolutamente pessimista com essa geração do STF e essa geração ela não é estática, né? As gerações vão mudando a partir de nomeações de cada ministro. Acho que envolve uma tentativa de construir uma cultura constitucional que não aceite um tribunal medíocre e politiqueiro e promíscuo como esse, né? Acho importante o STF, de alguma forma, ele subestima a gravidade da situação política brasileira. E ele, desde sempre, deveria ter entrado em modo sobrevivência. Modo sobrevivência é um modo que leva muito a sério a política e as circunstâncias externas a ele. Mas aí há formas diversas de você entrar em modo sobrevivência. Você pode entrar em modo sobrevivência com dignidade, ou seja, sobreviver como tribunal e não como parceiro da exceção, ou você pode sobreviver, pode sobreviver renunciando ao seu papel, né? Sobreviver como um tribunal colaboracionista, como um tribunal que faz acordos de bastidores, etc. E quando eu falo de gravidade da situação política, não é a gravidade de 2020, nem a gravidade de 2019. Ou seja, a gente vive uma instabilidade política no contexto, para pegar um marco meio artificial, mas que ele é simbólico, a partir de 2013, a partir de Lava Jato, a partir de impeachment, etc., o tribunal tem enfrentado uma situação gravíssima, e ele tem se equilibrado numa corda muito, muito frágil. Então, são três camadas de gravidade aí, que é uma gravidade pré-Bolsonaro, uma gravidade que vem com o Bolsonaro e uma nova gravidade que vem com a pandemia. E acho que ele não entendeu como fazer o modo sobrevivência. O modo sobrevivência que ele entrou é um modo terrível, é um modo que o Miguel classificou como ter se tornado uma espécie de consultor de bastidor sobre o que passa, o que não passa. O que é engraçado, porque nesse caso o individualismo do STF até nos protege, porque o Toffoli ir a falar com o Bolsonaro sobre o que ele deve garantir ou não, garante alguma coisa, garante que o poder obstrucionista e de definição de agenda do presidente pode obstruir o tribunal. Mas não garante mais do que isso, né? Porque cada ministro do tribunal pode levar essas decisões para um lado diferente. Então, um ministro isoladamente ir negociar com o governo garante pouca coisa para o governo. Nesse caso, a fragmentação do tribunal mostra que é uma forma de isso funcionar menos. Mas o ponto que eu de fato, tenho me preocupado é que, assim, a qualquer momento, é importante entender por que, que o STF sobreviveu até aqui e qual que pode ser o ponto da virada, ou seja, da sua total captura, da sua total capitulação ou da sua total cooptação. O ponto da virada, para mim, talvez seja... A gente vive um momento de particular de incerteza, que é o Bolsonaro governou 2019 inteiro sem qualquer preocupação com o apoio do Congresso. A ficha caiu, parece que faz uma semana para o Bolsonaro. Bolsonaro perdeu Moro, mas está assediando o Centrão. O meu ponto é, no momento que o governo conseguir fazer uma coalizão minimamente... É difícil falar em estabilidade, mas no momento que o governo conseguir se aliar ao Centrão, o STF acabou, em termos de sua capacidade de fazer a sua missão minimamente respeitável de proteção de direitos, etc. Acho que o grande teste político é quando que o STF perde sua capacidade de se fazer obedecer. Ele já enfrentou desafios recentes.
o Congresso já deixou de obedecê-lo algumas vezes, o governo considera desobedecê-lo, mas no momento em que o Congresso deixar de ser uma trincheira ou um foco de resistência ao governo, e se a democracia brasileira for por esse caminho, em que o governo consegue finalmente uma coalizão, e o Centrão está aí oferecendo o seu preço, o STF vai ser finalmente capturado. Essa é a virada. E acho que a probabilidade disso acontecer não depende do STF, né? O governo se alie ao Congresso. E o STF, enfim, continua dormindo em berço esplêndido. Acho que essa é a pergunta principal. Acho que a probabilidade dele mudar é pequena. São ministros que, enfim, já receberam críticas de todos os lados e de todos os tipos e não mudaram uma palha no seu modo de agir. Então, a resposta da perspectiva externa é essa. Eu só insisto que não sejamos complacentes com o fato de que o STF é assim mesmo. E, portanto, já que o STF é assim mesmo, vamos passar a discutir no âmbito da mediocridade. É um tribunal medíocre e acho que talvez em três gerações ele possa ser melhor. Então, do ponto de vista do nosso papel, é demonstrar o quão ruim, o quão instável, o quão, por assim dizer, entreguista, para usar um termo que dentro da separação de poderes, é importante a gente poder usar. Judicialização, na judicialização de saúde, acho que a pergunta específica e mais difícil da Melina. Bom, tem um bom artigo do Daniel Wang com o Carlos Aristo Unfeld desses dias, em que o argumento não é muito diferente do que sempre foi. Basicamente, é entender a complexidade da política de saúde, os efeitos distributivos de uma decisão judicial e o quanto o judiciário tem sido